Olá, amigos telespectadores do Sistema Rio Turiaçu de Comunicação. Estamos aqui no Hospital de Santa Helena, momento ímpar em todo o Brasil e aqui na cidade não é diferente. Depois aí da onda da Covid-19 e com a luta dos cientistas por todo o planeta, hoje chegou, de fato, as vacinas aqui na cidade de Santa Helena. A expectativa grande aqui, os vereadores aqui presentes, secretários também aqui presentes, né? E o nosso secretário já está ali, daqui a pouco a gente vai estar aqui para fazer essa cobertura. Falar aqui primeiro com o vereador Rogério. Vereador, um momento ímpar, né? As vacinas chegaram na nossa cidade e com certeza é uma alegria, até é uma emoção para todos nós brasileiros, em especial aqui da nossa cidade. Com certeza, Nelson. Graças a Deus, a gente só tem a agradecer mesmo a Deus a chegar a este momento, né? Tão esperado pela população do nosso país e do mundo. Estamos vendo aqui o grande empenho do nosso prefeito, que preocupado com sua população, de imediato providenciou logo a vacina para a sua cidade. O prefeito está de parabéns, nós da Câmara estamos aqui para acompanhar o desenvolvimento dessas vacinas. Muito bem, eu estou aqui com o vereador Valdir. Vereador Valdir, você também acompanhou todo o trabalho de combate à Covid desde o começo. E hoje, como eu já falei, né, só uma palavra só, um momento ímpar. Né, que nosso país nunca tinha nós atravessado nossa geração uma pandemia como essa. É verdade, Nelson. É uma gratificação muito grande a gente estar aqui dando esse pontapé inicial no município de Santa Helena. A gente presenciou a primeira dose aplicada numa moradora do estado de São Paulo. E nosso estado do Maranhão não será diferente, nosso município também não. A gente fica feliz muito pelo empenho do prefeito Zezildo, pelo empenho do secretário de saúde, toda a Câmara de Vereadores e a equipe de saúde. Eu quero aqui dar meus parabéns a toda a equipe de saúde do município de Santa Helena, em especial aos profissionais do hospital, que foram pessoas de frente, pessoas da frente do combate ao Covid, né? Tanto do centro de testagem, do posto Willa Fontes, como aqui no hospital. E qual é a melhor retribuição a esses profissionais? É começar por eles, né? Porque tiveram aqui de frente. Quero aqui deixar meus sentimentos. A profissional de saúde também perdemos aqui pelo coronavírus, eram servidoras aqui desse hospital. E esse momento é um momento até emocionante para a gente falar. E esse pontapé inicial é dando oferecendo essa gratidão, na verdade, para esses profissionais da saúde que sempre lutaram pela saúde do nosso município de Santa Helena. E aqui deixando também meus parabéns ao prefeito Zezildo por essa luta incansável. E aqui a gente está emocionado de alegria. É isso aí, Nelson Costa. Muito bem, o presidente da Câmara está aqui com a gente também, Marcelo. Realmente é uma alegria, né? Fenomenal. E com certeza é um momento que todos nós presenciamos na história, né, da nossa geração, né, que nós passamos aí, esse momento onde as vacinas chegaram na nossa cidade. Definitivamente, onde as duas primeiras pessoas vão ser imunizadas aqui. Com certeza, Nelson. A gente fica muito feliz. Agradecemos a Deus o empenho do nosso prefeito Zezildo por trazer para o nosso município de Santa Helena. Eu fico feliz pelo avanço da ciência hoje, né? Que a gente vê muitas pessoas falando, nós tivemos vacinas que demoraram 10, 8 anos para ser produzidas, mas a gente tem que pensar no avanço da ciência de hoje em dia. Então, graças ao avanço da ciência, o Brasil e o mundo pode contar hoje com essas vacinas. Então, a gente fica muito feliz, a gente fica muito agradecido pelo empenho desses profissionais e hoje, aqui no nosso município de Santa Helena, os profissionais da linha de frente serão imunizados. E depois, juntamente com os idosos. Então, parabéns ao prefeito, parabéns ao empenho desses profissionais da saúde que lutaram para salvar vidas e graças à nossa ciência que está numa evolução muito grande hoje no país e no mundo. Muito bem, depois da controvérsia está aqui também o vereador Jorge, está aqui também o doutor Ubiratã, que a gente vai já conversar com ele também, tem prestado grande serviço. Vereador, com certeza é um momento histórico, a ciência trabalhou muito, a Anvisa se debruçou, o Instituto Butantan, os esforços, apesar das brigas de questões políticas do governador de São Paulo e também o presidente, mas a parte melhor chegou, que foi realmente a vacina em todo o território nacional. Ainda não chegou em todo, mas está se lutando para isso. Exatamente. Hoje para nós é uma alegria imensa poder receber no município de Santa Helena essas vacinas, depois de uma luta grande da ciência e num tempo recorde poder encontrar uma vacina que possa trazer exatamente uma solução para essa pandemia. E a gente hoje pode dizer que estamos dando início e pode ser exatamente o início do fim dessa pandemia a nível mundial. E o Maranhão entrou
nessa corrida. Santa Helena está aqui recebendo a vacina, começa hoje a vacinar já os profissionais da saúde e logo depois todas aquelas pessoas do grupo de risco e logo depois também a população. Queremos parabenizar o prefeito por ter se disponibilizado, correu atrás e logo na primeira oportunidade já trouxe a vacina para o nosso município. E hoje, dia 19 de janeiro de 2021, estamos recebendo e dando início à vacinação do nosso povo de Santa Helena. E se Deus quiser, nós vamos imunizar essa cidade, imunizar o nosso povo e vamos garantir a recuperação. Exatamente, do que mais se espera, da alegria, da autoestima, da vontade de viver, da economia, transformar nossa cidade, fazer com que ela possa crescer e agora crescer com saúde.